Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Tá aqui o Jota e o Jefinho aí. Fala, rapaziada, beleza? Cara, estamos um pouco mais tarde hoje aqui. Salve, nessa mansão. Na verdade, a gente não iria gravar aqui hoje, mas... Foi plano B, né? Plano B. A gente foi acontece, pra... né? Imprevistos. A gente foi pra gravar uma lenda aí que a gente não grava desde 2017, mas não deu certo e provavelmente nunca mais vai dar certo de gravar lá também, né? É, as condições da casa e também as casas ao redor ali no... A casa tá toda podre, a gente ficou com medo de se machucar e... A gente veio pra cá, gravar na mansão, porque a última vez que a gente veio aqui, o Jota acabou pegando o telefone dele ligado pra aquele número que tem na parede, né, pessoal? Olha que isso. É bicho isso aí, cara. Aquele dia quase deu ruim pra gente. Será que é bicho mesmo, Jefinho? Caraca, pessoal, a gente tá aqui nessa mansão, ó. E lá dentro, tá cheio de escritas na parede, frases misteriosas, subliminares. E dentre essas frases tem um número. E o Jota, a última vez que a gente esteve aqui, ele ligou pra esse número e tipo uma voz demoníaca acabou respondendo, né? Então de lá pra cá isso já faz aqui uns 3, 4 meses. Ó. Cara, essa rodovia, cara, já fiquei todo arrepiado, velho. Cara, achei que era um carro chegando. Não, não, é caminhão que passa na BR. A rodovia passa ali muito perto, pessoal. Mas aqui tem essa mansão que é assombrada, né? Algum espírito aí que tá dentro desse local e tá assombrando essa mansão aí. Bom, pessoal, rapaziada aí que vai gravar esse vídeo comigo, eles têm um canal também. Tô deixando o link dos dois canais aí na descrição. O trabalho deles é bem bacana, vocês vão curtir, tá? Quem ainda não conhece, entra ali no canal deles e dá uma força pra eles, tá, pessoal? Fortalece lá, pessoal. Bora lá? E você também, pessoal, você que tá chegando agora aqui no canal, que não é inscrito ainda, gosta de vídeos de terror, investigações sobrenaturais, se inscreve no canal e ativa as notificações também, fechou? Bora lá ver o que acontece agora nesse local aqui. Bastante frio aqui hoje. Caraca, velho. A gente vai tentar fazer um spirit box aqui, sabe, pessoal? Caraca, velho. Cara, dá medo de voltar num lugar assim que a gente sabe que dá coisa ruim. Uma coisa é tu gravar num local que tu sabe que não tem nada, ou tipo, tu não sabe. Agora quando tu sabe que o negócio é cabreiro. E aqui a gente já teve alguma experiência, né, ruim. Alguma experiência já. A última vez quase deu ruim pra gente. Verdade. Nossa. Sorte que nada acompanhou a gente, galera. Verdade. Alguma coisa passou por aqui depois da gente, hein? Aquele... Ei, esse pano ali, ó. Salve! Tô desconfiado que tem alguém ali, velho. Cara, estouraram todos os vidros aqui, velho. Sim. Pô, esse demônio que tá fazendo isso, né? Olha aqui, ó. Que perigo, né? Nem se aproxima muito disso aí, hein, rapaziada. Ô, Jota, como é que tá o K2 aí, Jota? Já puxa aí pra gente ver. Pessoal, essa mansão aqui a gente já gravou algumas vezes aqui nesse local. E aqui a gente gravou com um espírito que se apossou do local por ele se encontrar abandonado, tá? Então a gente percebeu que é um espírito bem furioso, porque ele sempre atacou a gente com bastante violência quando a gente veio aqui nesse local. E cada vez que a gente vem aqui tá pior, né? Cada vez que a gente vem aqui tá pior. E a situação tá pior. Olha aqui. Olha aqui. Tá, mas cara, não me surpreende. Essa casa aqui ela não me surpreende. Quantidade de espíritos, é coisa muito forte, né? Não, é senhor. Verdade. O cabelo está estourado assim.
Essa mangueira. Opa, opa, atrás de vocês aí, ó. Foi tu, Jota? Não. Sabe? Veio por trás do. Veio por trás do Jota essa pedra aí. É verdade. Cara, tive sorte que ninguém fez nem esse vidro aí, chegou a me cortar, velho. Pegou tudo na roupa aqui. É verdade, é verdade. Não aconteceu o pior, na verdade. É verdade, Jota. Tá bom. Pessoal, faz tempo que a gente não volta, a gente tá dando uma verificada pra ver se tem alguma coisa diferente. A gente vai ligar o Spirit Box. Essa gaveta aí, ó. Olha ali, tem uma escada em pé ali fora, velho. Olha ali, tem uma escada ali, ó. Que estranho, né, Jefinho? Vamos dar uma olhada aqui primeiro. Vai sério, cara? Caraca, velho. Salve! Já vai subir aí. Quer que ele subir ali? Vamos, já vamos subir lá pra ver. Pois é, cara. Uniforme de filme, cara. Olha o caderno aberto aqui, hein? Cigarro. Cara, esses papéis pra cá não tinham, ó. Tem uma... O que é isso aqui, ó? Um mochila também, ó. Isso aqui foi um tal aqui, ó. Na verdade, isso aqui parece... O que é isso aqui? Parece que alguém dormia aqui, né? Não, mas isso aqui é tipo... Ah, um colete? Parece um colete? Olha, isso aqui é uma calça, Jefinho? É, isso é uma calça, é. Esse aqui é um colete, ó. Oxi. Um colete de trabalho também não tava aqui. Estranho, né, cara? Tem alguma coisa que tem esse caderno aí, a gente nem parou pra olhar se tem alguma coisa escrita na... Sério, Jefinho? Oxi! Tá no vermelho, cara? Aqui que a energia é muito forte, né, cara? Ó! Oh. Eu acho que aqui que tinha uma trilha que dava pra descer, lembra? Ó, oh, isso? Eu lembro que aqui tinha uma trilha que descia, cara. É ali, né? O todo caiu em cima, é ali, ó. Acho que demais, velho. Eu nem como chegar lá agora. É, o mato cresceu, né? Ali, né? É ali. Ó, barulho dentro da casa, hein? Caraca. Ô Jota, vê o K2 aí, como é que tá? Mensagem do além.
É vocês? Quando vocês, a gente veio aqui, liga, ah, tá. Morri dia. Estranho. Forte, né, cara? Eu acho que esse aqui é o que a gente já sabe, né, cara? Que tem um poltergeist forte. A gente só não sabe qual a intenção, por que que ele se apossou da casa, né? Se é só porque ela estava abandonada? E assim, olha, certeza, eu acho que a intensidade da energia, sei lá, de ele atacar, ficou pior por causa só os vidros, cara. Tipo assim, a gente já sofreu um monte de coisas aqui já. Sim. Teve bastante coisa que aconteceu, mas o jeito que os vidros estão. Todos. A casa tá pior do que estava da última vez. Tá bem pior. Sempre tá pior. Cada vez estão destruindo ela mais, né? Sim. Cada vez. Verdade. Verdade. Essa parte que ele corta, eu acho que não chegou, né? Mas os vidros. Um pouco depredaram, né? Mas a maior parte aqui dos estragos é desse espírito. Quem que vinha aqui quebrar todo. Vim só pra quebrar vidro aqui? Exatamente. É? Se fosse dentro da cidade, ainda da casa, tudo sim, bem, mas ela fica na rodovia. Ah! Meu Deus, cara! Que susto, cara! Cara do céu, velho! De onde que veio isso? Pé. De onde que veio isso, cara? Cara, que cagaço, velho! Cara, que dor no meu peito, velho! Sério, Jefinho? Que é, Jota? Bateu errado o coração, Jota. Cara do céu, velho. Cara, eu cheguei a dar um pulo, velho. Cara, isso aí é perigo, velho. Olha só como é que tá as pontas do vidro ali, cara. Cara, mano, o que que foi isso que... O que que foi que... Cara, chegou um monte de fora, não vi, cara. Vem pra dentro da casa que é melhor, acho, cara. Cheguei. Tá perto, né? Eu não tô enxergando, cara. A lanterna tá zoada, tem que ir na luz de vocês, cara. E vamos subir naquele sótão ali pra ver rapidinho e vamos vazar daqui, velho. Então, só uma espiadinha e a gente já. Vamos lá, vamos subir lá no sótão, dá pra dar uma olhada e vamos sair daqui. Aquele barulho ali foi estranho demais. Verdade, cara. Deixa eu ver. Um susto, cara, tá louco? Eu tô com meu coração um pouco acelerado ainda, cara. Então, mano, mas também o cagado. Hã? Isso aí é. Levaram o tampão? Levaram o tampão? Não sei, tem que subir pra ver. Isso aí é peça de morcego. Aonde? Na parede. Sério, Jefinho? Pior que tinha, outra vez que nós subimos lá tinha um morcego, lembra? Tinha pra caramba. Pô, faz o seguinte, segura a câmera pra mim, a lanterna. Eu vou subir primeiro então. Deus, eu vou filmando. Quer que eu vou na frente? Não, eu subo primeiro, depois vocês salvam daí, beleza? Não quer que eu suba primeiro? Não, pode deixar que eu subo, Jefinho. Vou levar até aquela caixa de tudo aqui. Caixa de quê? Ah, o quadro ali, né? Distribuição. Pô, eu preciso de uma lanterna aqui em cima. Cara, tá aqui, eu ó. Pera aí, deixa eu te dar a tua aqui, pera aí. Tá. Essa aqui. Vou dar uma verificada aqui primeiro, pera aí. De boa? Boa. Manda a câmera aí pra mim. Isso. Subir, posso subir? Pera aí. Não, aí é lógico. Posso subir? Pode vir. Tá. Oh. Ei, peraí. Quê? Tem um corpo aqui, cara. Quê? Tem uma pessoa. Oh. Ei! Que é? Tem alguém dormindo aqui, pô? Ah, cala a boca! Ô, parceiro! Ô, parceiro! Cala a boca! Tô falando, ô, Jefinho! Ô, parceiro! Ô! Cara, tem alguém dormindo aqui, velho! Peraí. Tem um corpo aqui! Cara do céu, cara! Quê? Sumiu, Jefinho! Como assim sumiu? Sumiu, velho! Assim, o corpo aí tá maluco, cara? Cara, tinha alguém deitado aqui, eu tenho certeza, Jefinho! Mas aonde? Ali, velho! Ali aonde? Aqui, tinha alguém deitado aqui, velho! Aqui em cima? Tinha alguém deitado aí, cara! Aqui em cima? Ali na tábua, ali, Jefinho!
Tá, mas cadê então, pô? Eu não sei! Será que eu tô vendo coisa aqui, cara? Mas eu devo ter gravado, Jota. Jota, eu juro pra ti, cara. Se tu viu, tá na câmera. Onde tu viu? Deitado ali, cara. Tu é louco, velho. Meu Deus, cara. Cara, eu vou parar o vídeo pra mostrar pra vocês, cara. Mas eu... Cara, tava deitado aqui com as pernas caídas pra baixo, cara. Tava todo sujo, eu não sei. Tava todo sujo. Dá pra ver que tava com a roupa suja, cara. Deixa eu ver. E tipo assim, dava pra ver que tava. Tava... Tu falou que era um corpo, chamas? E eu percebi que o pé tava. Que a pele bem branca, assim. Tipo, como se, como se a pessoa tivesse, tipo, alguns dias morta. Só. Bicho, até me deu um gelo quando tu falou que era um corpo, cara. Mas era, porque eu vi que tava todo branco, cara. Pode dar um guião pra nós, cara. Já pensou? Deveria me chegar aqui, cara, achar um corpo aqui, vai até explicar. Mas como é que sumiu, Jefinho? Ô, cara, eu vou parar o vídeo aqui pra mostrar pra vocês, cara. Quer ver? Viram só, cara? Cara, tá eu maluco, eu gravei, velho. Já vinho. Poxa, não é possível. Cara, mas dá um... Eu gravei, viu, Jota? Eu gravei, cara. Ali o que que é? Uma porta que tem lá? O que que... Aquilo lá vai pra lá de fora? Cara, mas foi muito rápido. Não tinha como uma pessoa levantar isso aí dali, cara. Eu ia ver o barulho, pô. Mas tu tirou... Tu chegou a tirar o olho? Caramba, eu tirei, eu olhei pra ti, pra te falar, cara. E aí, quando eu olhei de novo, não tinha mais, sumiu, velho. Não pode, Jota. Aí dentro, Jota. Cara, inacreditável, inacreditável. Cara, não ia sumir assim, velho. Não ia sumir assim, cara. Cara, inacreditável o que eu vi ali, velho. Não, ô. Cara, o que era isso aí, então, cara? Será que era um velho? Uma tudo aparição? Jota, liga o K2 aí pra nós ver. Cara do céu, velho. É a primeira vez que isso acontece assim, né? Cara, mas aonde? Da onde? Olha ali, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha isso, cara. Pô, tá aqui então, velho. Cara, só se foi o espírito que se materializou ali e tu acabou filmando. Ele quis me assustar. Ele quis me assustar, talvez. Cara, bicho, eu tô tudo arrepiado. Eu também tô te arrepiado, meu. Meu arrepio não passa, cara. Olha aqui. Olha isso. Cara, olha a energia que tem aqui em cima. Será que isso aí é um da... Vamos descer, Jota. Vamos sair daqui, cara. Cara do céu, cara. Um de cada vez. Ei, vai lá, Jota. Cuida pra descer, Jota. Vou iluminar aqui pra ele. Meu Deus. Vai lá, Jota. Deixa eu dar uma verificada aqui que eu nem olhei. Isso, cuidado. Não confio muito nesse ferro aí, não, cara. Isso, pega a lanterna e a câmera aí. Pegar a lanterna primeiro. Isso. Cara do céu. Não consigo me conformar no que eu vi. Cara, se eu vendo pela câmera, cara, já tô inconformado. Imagina tu que viu ali mesmo, cara. Cara do céu, velho. Era duas pernas, velho. Sim. Manda aí. Isso aqui, ó. Cara, mas lanterna. Bicho, ainda bem que tá gravado, cara, porque isso aí, se tu contar, ninguém acredita, velho. Sim. Se contar, ninguém acredita. Tá louco, cara. E agora? Você, cara, ninguém vai acreditar nisso daí, velho. Ai, meu Deus, cara! Sai daí, velho! Ai, meu Deus, da boca, cara! Vai, cara! Cara do céu, velho! E agora? Você, cara, ninguém vai gritar nisso daí, velho. Ai, meu Deus, cara! Cara do céu, velho! Meu Deus, cara! O que é aquilo, velho? Cara, o que é aquilo, velho? O que é aquilo, cara? Cara, ainda bem que tu tinha saído já, cara! Tu tava embaixo, cara! Cara do céu, velho! Mano, vocês viram como eu gravei mesmo, cara? Cara, foi pra agredir a gente, velho! Pra perder mal mesmo, cara! E se a gente tivesse debaixo ali, velho? É verdade, eu vi! Cara, daqui a pouco, por pouco, desce aí! Meu Deus!
Vambora, velho, vambora.